José Arnaldo Canizinho, o Escorpião Rei. Daqui a pouco eles vão falar, então o mais importante realmente é se preparar para a vida. O Batista, é verdade. Todas as crianças, né, nós já fomos, têm seus sonhos. Eles estão fazendo uma coisa útil. Condicionamento físico, aproveitando para crescer, aproveitando para ter saúde, aproveitando para não ter a cabeça desocupada pensando em outras coisas. A Ponte Preta não voltou com cara de Série B, não. A Ponte voltou com cara de Série D, de dado. Jogando muito mal, dando bicão, chuveirinho. A nossa singela homenagem ao grande amigo, um locutor extraordinário, rádio, televisão, uma comunicação limpa e direta, voz marcante com muita credibilidade. Nos deixou no sábado, estivemos lá nos Amarais, fomos lá levar o último adeus a esse querido amigo. E eu vou colocar aqui, no dia 23 agora, último, a Rádio Bandeirantes completou 90 anos. E o Zé Arnaldo mandou uma mensagem que nós vamos acompanhar agora. Olá pessoal, um grande abraço a todos. Quero festejar junto com vocês esses 90 anos da Rádio Bandeirantes, que começou aqui em Campinas como Rádio Educadora. Trabalhei na concorrência da Rádio Educadora até então. E um dia pude entrar na Rádio Bandeirantes, que a sucedeu em termos de nome. E posso dizer que para mim e para todos, a Rádio Bandeirantes foi um veículo de comunicação e continua sendo de portas abertas, mas especialmente para mim. Com a Rádio Bandeirantes de Campinas, eu fui fazer, além do esporte, fui fazer jornalismo, fui fazer televisão, enfim, me abriu todas as possibilidades. Sou muito grato a tudo isso e desejo mais 90 anos na Rádio Educadora, e agora a Rádio Bandeirantes, especialmente na sua frequência de frequência modulada. O AM já foi um sucesso, continua sendo, mas vai emplacar também na FM. Parabéns à Rádio Bandeirantes e a todos aqueles que a sustentaram no ar até o dia de hoje. Um grande abraço do José Arnaldo. Essa foi a última mensagem do Zé. Dia 23, 9 dias depois, no dia 2, sábado, agora, ele nos deixou. Fica aqui o nosso desejo para que o Zé Arnaldo seja recebido lá no céu pelo nosso Pai Maior e a força para os familiares suportar esse momento terrível de dor. Os nossos sentimentos e a nossa homenagem ao companheiro, amigo, grande amigo Zé Arnaldo. É uma situação, né, é muito difícil para a gente, né? Vocês tiveram uma convivência ainda maior. Eu tive 3 anos e meio, todos os dias, trabalhando com o Zé, vivendo, aprendendo, debatendo. Você colocou nas suas palavras algo que eu acho que era a principal característica dele. Uma comunicação limpa e direta. Credibilidade, autenticidade, eu aprendi muito com o Zé. E não foi só como profissional, mas como um ser humano. O Zé carregou durante muito tempo, né, a sua logomarca. Ele chamava de logomarca o Escorpião Rei, sempre uma pessoa muito polêmica. E quando eu vim aqui para a Rádio Bandeirantes, você, depois de algum tempo, colocou a minha marca registrada como Bate Pesado. E a gente conversava muito sobre isso. Se valia a pena, se não valia, como fazia, como não fazia. O Zé foi uma pessoa incrível, eu aprendi demais, eu tive a alegria de trabalhar com ele. E eu até postei nas minhas redes sociais um momento que tivemos, né, Tigrão? Um almoço que fizemos, o único almoço em 15 anos que o Tigrão pagou, não é? E a gente esteve lá com o Zé Arnaldo, com o Vinícius Bueno, enfim, fizemos uma... E eu coloquei essa foto porque o Zé estava sorrindo. E ele era um cara extremamente sério, mas ele era um cara que transmitia muita segurança e muita alegria. Era muito legal trabalhar com o Zé, não só pelas qualidades que ele tinha, mas pela pessoa e os ensinamentos que ele passava para a gente.
Eu tenho certeza que ele já encontrou a Beth lá, está muito feliz, e que Deus possa confortar principalmente os seus familiares, porque, como você disse, Batista, é uma dor dilacerante. Em paz, meu amigo. A vida tem que seguir. É assim que as coisas funcionam, né? Então, vamos em frente. Está aí a nossa homenagem ao companheiro Zé Arnaldo, que nos deixou no sábado passado, no dia 2 agora.